Valeu, Batera! E aí, galera, tudo bem com vocês? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Olha só, minha produção continua dizendo que vocês assistem os vídeos e não se inscrevem no canal. Galera, vamos ajudar o canal aí, compartilha com seu amigo, se inscreva no canal, tá bom? Vamos deixar o seu comentário, seu like pra gente interagir nos vídeos. Um abraço, Deus abençoe, tamo junto!